amores! Bem-vindos a mais um vídeo do canal! E o vídeo de hoje eu vim aqui mostrar pra vocês três tendências que vão bombar agora no verão e dois lookinhos de cada tendência. Eu tive essa ideia de vídeo e vocês pediram também lá no Instagram quando eu fiz a enquete pra eu fazer, porque eu vejo que quando nós pensamos nessas três tendências, as pessoas, assim, normalmente ficam com dificuldade em usar, porque são peças coloridas, são peças que elas, às vezes, ficam achando que vou usar uma vez, não vou mais saber combinar. Então, eu vim mostrar pra vocês duas inspirações de cada tendência que vocês vão poder usar na sua vida real, seja pra ir pra um lugar mais especial ou no dia a dia mesmo, indo trabalhar, indo pra faculdade, porque vocês sabem que eu gosto de trazer inspirações reais, vida real aqui pra vocês. Então é isso, sem enrolação, bora pro vídeo. Não se esqueça de me seguir lá no Instagram, que é @brunerores_, porque tá tendo vídeo de mini vídeo toda semana, uma peça, três looks. E é isso, não se esqueça de se inscrever aqui no canal também. É isso, bora lá. Então, meus amores, a primeira tendência que eu separei aqui pra vocês são esses tamanquinhos. Na verdade, são as sandálias de tira. Essa que eu trouxe pra vocês pra montar os dois lookzinhos é essa que eu comprei na Renner. É, até mostrei pra vocês num vlog. E esses tamanquinhos, gente, eu comecei a ver muita Camila Coelho usando e as gringas, porque são, sabe aqueles tamanquinhos de vó que todo mundo, toda vó tem? Mas agora voltou, é muito anos 90, então a maioria tem várias tiras, mas esse aqui que eu trouxe pra vocês são só duas. Eu tenho até uma outra, que é aquela inspiração Luísa Barcelos, que são várias tiras coloridas. Mas eu trouxe essa porque muita gente vai olhar meio estranho e falar, meu, como que eu vou combinar isso? Mas agora pro verão eu acho que é uma sandália super confortável, porque não tem um salto muito alto. E também você só veste no pé e eu acho que já dá um toque fashion pro look. Essa aqui da Renner eu paguei R$119,90. Peguei na cor nude, mas também tem de várias cores. A que eu acho mais legal é a branca, mas eu não achei ainda pra comprar. E essa daqui, a minha, tem tiras mais fininhas, mas também tem com tiras mais grossas. E o salto pode variar também, o tamanho, o salto fino. Mas a que eu gosto é com salto bloco, que eu acho que fica mais estiloso. Porque é com salto fino, eu acho que fica realmente um sapato de vovó. Então, gente, a primeira inspiração que eu montei aqui pra vocês com o nosso... com o nosso papatinho, que está cortando, depois eu vou dar um zoom pra vocês aqui, pra vocês verem. Já iniciei o vídeo com o primeiro lookinho, então eu coloquei um short jeans, mão jeans, que é basicão, cintura alta, que todo mundo deve ter no guarda-roupa. Aí o tchan do look mesmo foi essa blusa de poá, que ela amarra aqui na frente, que eu acho ela linda. Ela tem umas mangas flare, assim. Essa manga flare não tá tão em alta mais, tá, gente? Mas eu acho lindo, eu acho que dá um style pro look. E eu acho que fica muito fofo. E como esse salto, são duas tirinhas e ele é nude, eu acho que ele já dá uma alongada e já deixa você com umas pernas super bonitas. Aí você viajou, hein? Cala a boca, hein? Aí eu finalizo com uma bolsinha, essa daqui também, que tem essa vibe vintage, né? Essa inspiração Dior, veio dos anos 90, né? Então coloquei ela. E joguei um óculos também engateado, branco, bem patricinha. E essa foi a nossa primeira proposta de look com a sandalinha que o Momose vai dar um zoom pra vocês agora. Gente, já queria pedir desculpa pelo barulho, principalmente pelo cachorro do meu vizinho, né? Ele é tipo assim, o protagonista desse canal, de tanto que ele late. Só que hoje nós estamos com a janela aberta por conta da luz, então vai ficar um barulho de cachorro, de gente passando na rua, mas eu vou tentar falar mais alto. Então, a segunda proposta que eu montei aqui pra vocês, né, que eu estou montando aqui com vocês, é pra uma coisa mais séria, assim, pra uma reunião. Tudo bem que, tipo assim, uma advogada não poderia usar um cropped, né, mostrando barriga, mas, assim, pra quem vai ter uma reunião, alguma coisa assim do tipo, um almoço com um boy. Eu coloquei, então, uma calça de alfaiataria branca. Essa daqui eu comprei na Renner também essa semana, e ela tem esse detalhe aqui do fecho dela, que é super bonito. E eu vou... E coloquei um cropped de um ombro só, que também é uma das maiores tendências, assim, que tá usando muito o ombro só. E continuei com o mesmo brinco, porque eu gosto. Eu acho que cabelão com brinco, acho que é bonito. E agora, o primeiro truque que nós vamos dar
é dobrar a barriga da calça, que eu tenho que ficar nessa posição pra mostrar pra vocês. Então, gente, a primeira coisa que nós vamos fazer é dobrar a barra da calça. Eu gosto de dobrar mais ou menos aqui pra aparecer a canela, uma parte fina do corpo, dá a impressão que vai ser mais magra. Aí, vou dobrar a outra também. Aí eu já vou pegar o meu papatio, biriras, e vou colocar aqui. E eu vou finalizar esse look com uma bolsa maior, uma bolsa preta maior, porque nós vamos num almoço de trabalho, uma coisa assim, né? Tipo, não estava esperando, então eu não peguei uma bolsa menor, minha bolsa do dia a dia. Esse é o segundo lookinho, o que vocês acharam? Eu amei, amei, amei esse. Mãe, amanhã eu sei que você é assim, tá? Então, meus amores, a segunda tendência que eu separei aqui pra vocês é o color block. O que seria o color block? A mistura de duas cores fortes, tipo em blocos do corpo. Então, por exemplo, uma cor no tronco, uma cor nas pernas, daí você coloca uma bolsa colorida. Mas, pra não ficar tão difícil pra vocês e também não misturar tantas cores, decidi usar somente duas e depois combinar os acessórios com preto e branco e tudo mais pra não ficar assim, pra vocês não acharem tão diferente assim. O color block é legal de você montar pra não ser tão difícil assim, montar com cores que são da mesma cartela. Então, por exemplo, eu tô aqui com o rosa, né, o fúcsia e o vermelho, que eles estão próximos, o Daniel achou um pouco estranho, mas eles estão próximos, então, tipo, não briga tanto e não fica tão estranho aos olhos de quem vai olhar no espelho, de você que tá olhando no espelho, ou de quem vai olhar pra você, enfim. Então, o primeiro look que eu montei aqui pra vocês foi com rosa e vermelho, que também é uma das combinações mais em alta do momento, é rosa e vermelho. O rosa, na verdade, tá, assim, bombando, então dá pra você misturar com verde, com azul, com diversas cores, até com amarelo, ele fica super bonito. E também não briga, assim, muito na hora de você montar e você achar estranho. Já tô com a primeira parte, que é... Estou com a minha calça de alfaiataria vermelha da Renner, que eu amo. E estou com essa blusinha fúcsia. E eu acho que, pra quem tem mais ou menos o tom de pele que eu tenho, assim, cores fortes e vibrantes, assim, fica super bonito. Então, já estou com essa blusinha, que é de tricôzinho, de gola alta. E eu vou montar aqui um look pra vocês mais sériozinho, então eu vou combinar com uma sandália de tiras aqui, preta básica, porque daí ela não chama atenção pro look, tipo assim, ela não pega, não traz mais informação, ela só vai compor mesmo o seu look. Então eu vou colocar aqui a minha sandália. Então, gente, como tem muita informação já no look, né, que são cores fortes, eu acho legal prender o cabelo. Aqui eu coloquei uma sandália de tiras, mas dá pra você usar com tênis preto, com tênis branco, dá pra você usar com mule e tudo mais. Eu quis fazer uma proposta mais empresária e rica do ramo da moda. Como eu falei pra vocês, os acessórios básicos, então misturar com uma bolsinha preta. Essa daqui é minha, que eu sempre uso. E esse é o primeiro look pra vocês, gente. Então, o segundo lookinho que eu montei aqui pra vocês, gente, na tendência color block, foi também uma combinação que não tem erro, que é verde e azul. Então, eu escolhi duas cores aqui de verde e azul, né? Que elas são mais escuras, então elas são mais fáceis de combinar. Eu acho que se fosse, tipo, um verde quase limão e um azul bebê, não ia ficar bom. Então, como eu falo pra vocês, olhar sempre a cartela de cores que se aproximam e que combinam e que ficam legais. Aí, uma outra tendência aqui também, né, no look, é a manga bufante aqui
do body. O short clochá de couro, que eu falei pra vocês que clochá também é uma das tendências muito fortes, que eu não usava antes e agora eu uso e eu acho lindo. E pra compor esse look, eu vou manter a minha sandália de tiras preta. E a nossa terceira e última tendência que eu separei aqui pra vocês, gente, são as calças de alfaiataria, que é o tecido de alfaiataria mesmo, que elas são mais cinturadinhas, elas ficam bem larguinhas aqui na coxa, na bunda, não marca nada o corpo, e mais afuniladinhas na barra. Então, a que eu separei aqui pra vocês é uma rosa, pra gente sair, pra não usar uma preta básica. E esse tipo de calça eu via muitas blogueiras usando, muito, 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 muito. E eu ficava tipo assim, meu, não vou investir numa peça assim que eu não vou usar. Até que virou meu vício, é tipo assim, eu não posso ver uma calça de alfaiataria que eu quero comprar. Já tenho quatro, é uma de cada cor. E eu amo, então uma das minhas últimas aquisições foi essa rosa pink. Então eu vou mostrar aqui a proposta pra vocês, porque ela é uma calça mais séria. Então quis trazer duas propostas diferentes do ambiente de trabalho, que é onde as pessoas costumam usar esse tipo de calça. Então, vou montar uma proposta pra vocês primeiro com o t-shirt. Então, eu vou aqui arrumar o lookzinho. Vou também dobrar um pouquinho da barra, igual da outra que eu mostrei pra vocês. Que como eu falei pra vocês, eu gosto que apareça bem a canela. E pra dar um tchan também, vou jogar um tênis. Então vou colocar um tênis branco aqui. Mas dá pra ser um tênis preto também. Mas pra acrescentar mais uma cor e dar uma leveza pro look, já que são cores bem fortes, né? O preto e o rosa. Então vou colocar esse aqui meu da Ana Capri, que eu amo. E pra arrematar todo o look, joguei uma bolsa preta, né? Porque é o look com tênis, mais dia a dia. Então coloquei uma bolsa preta grande. E é esse o look, gente, primeiro look mais dia a dia com calça de alfaiataria, mais cool, mais style, do que as pessoas costumariam usar esse tipo de calça, que é mais pro serviço, quem trabalha em escritório, mas dá sim pra você ficar super estilosa, bem style, fashionista, com uma calça de alfaiataria. Então, para nossa última proposta do vídeo, gente, coloquei a calça de alfaiataria e uma proposta mais noite, uma proposta balada. Eu já usei calça de alfaiataria duas vezes para ir para balada e uma foi mais ou menos essa daqui, só que eu usei a minha calça preta. Então, eu coloquei com body bem justinho, esse aqui que eu amo, é meu favorito, que é de um ombro só. Aí, mantive a calça e coloquei a minha sandália de tiras. E pra fazer aquele composê que eu falei pra vocês, coloquei uma clutch vermelha aqui, porque rosa e vermelho combina muito, é da mesma cartela. E joguei um brincão bem brilhante, esse daqui lá da GJ Beauty Store, que eu sempre falo pra vocês que eu amo esse brinco, ele dá um tchan no look. Então esse foi o nosso último look do vídeo, gente. Espero muito que vocês tenham gostado dessa nova proposta do vídeo. Espero muito que vocês deixem muito like pra mim, compartilhem com as suas amigas pra gente bater logo os nossos 80 mil aqui do canal, 80 mil inscritos. E também me sigam lá no Instagram, que é @brunerois_. Um beijo e tchau!